Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Meu irmão, minha irmã, precisamos sempre estarmos unidos ao Senhor. E a palavra de Deus é esta forma que nos permite aproximar do Senhor. Ela permanece desde sempre e para sempre. E se nós, de fato, colocamos a palavra de Deus na nossa vida como caminho seguro, encontramos um alicerce para a nossa vida. A nossa prudência, a nossa fortaleza, vem justamente da nossa capacidade de escuta e prática da palavra de Deus. Por isso, vamos aproveitar bem este nosso espaço do dia de hoje. Mais uma vez, o Senhor nos dá esta oportunidade. É um tempo de graça. São alguns minutos reservados do nosso dia para escutar a voz do próprio Senhor. Ele fala conosco porque nos ama. E se nos sentimos amados por Ele, também queremos dar escuta à Sua voz. Por isso, escutemos com atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Houve um homem enviado por Deus. Seu nome era João. Este veio como testemunha, para dar testemunho da luz, a fim de que todos cressem por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. Este foi o testemunho de João, quando os judeus enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para o interrogar: Quem és tu? Ele confessou e não negou. Confessou: Eu não sou o Cristo. Perguntaram-lhe: Quem és então? És tu Elias? Ele disse: Não sou. És o profeta? Ele respondeu: Não. Disseram-lhe então: Quem és, para darmos uma resposta aos que nos enviaram? Que dizes de ti mesmo? Disse ele: Eu sou a voz que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. Alguns dos enviados eram fariseus. Perguntaram-lhe ainda: E por que batizas, se não és o Cristo, nem Elias, nem o profeta? João lhes respondeu: Eu batizo com água. No meio de vós está alguém que não conheceis, aquele que vem depois de mim, do qual não sou digno de desatar a correia da sandália. Isso se passava em Betabara, do outro lado do Jordão, onde João batizava. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, contextualizemos um pouco liturgicamente esse trecho do Evangelho que nós terminamos de escutar. Esse trecho é proclamado justamente neste momento de preparação imediata para o Natal do Senhor. Ele lança luz sobre o que nós estamos por celebrar e nos ajuda a preparar bem esta celebração. Vejamos bem, o Evangelho tem insistido constantemente em colocar diante de nós figuras fortes deste tempo do Advento, de preparação para a vinda do Senhor. E a figura de João Batista é esta figura que nos ajuda a compreender quem é este que vem ao nosso encontro. Qual é a sua missão? O Evangelho começa dizendo assim: Houve um homem enviado por Deus, seu nome era João. Importante a gente sublinhar esses elementos. Ele é um homem enviado por Deus, ele não vem em nome próprio, mas ele vem em nome do próprio Deus e tem uma missão específica. E este enviado por Deus tem um nome, seu nome é João. E o nome João significa justamente dom de Deus, graça de Deus, presente de Deus. Talvez aqui a gente já pode entender por que que esta figura é tão importante no tempo do Advento. Porque, de fato, João é este presente que nos ajuda a preparar o coração para acolher o Messias que vem ao nosso encontro. E diz assim o Evangelho: Este veio como testemunho para dar testemunho da luz, a fim de que todos cressem por meio dele. Ser testemunha. Testemunha
aquele que tem coragem de fazer uma declaração pública em defesa de alguém, mesmo correndo o risco, ou colocando em risco a sua própria vida. E assim foi João Batista. Foi testemunha porque publicamente testemunhou a vinda do Messias, o Cordeiro de Deus que tirava o pecado do mundo. E por isso, teve a sua vida colocada em risco. Foi decapitado por causa dos poderosos diante da sua pregação, que incomodava muitos daquele tempo. E continua o Evangelho dizendo: ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. Por isso ele tinha essa clareza. Ele era aquele que aponta para a luz, ele era a seta. Nunca apontava para si mesmo, mas apontava para Jesus. Este é um ensinamento muito importante para nós na Igreja também. Muitas vezes nós corremos o risco de querer ser nós mesmos a luz. João Batista nos ensina: não, não somos nós a luz. A luz é Jesus. Nós estamos aqui para dar testemunho da luz, que é Jesus. Por isso, não há nenhuma razão para nenhum de nós ensoberbecer. Afinal de contas, nós somos somente aqueles que indicam, que dão testemunho da luz, que é Jesus. Quem realmente ilumina é Cristo. É Ele a luz verdadeira. E nós somos os seus testemunhas. Aliás, é preciso que nos perguntemos: será que de fato nós estamos sendo testemunhas de Jesus, no sentido de indicar este caminho seguro que leva até Jesus, proclamando publicamente Ele como o Filho de Deus, o Messias esperado, correndo mesmo o risco de que a nossa vida tenha o mesmo destino do Messias, perseguição, incompreensão e a morte? O Evangelho nos mostra esse testemunho de João. Diz assim: este foi o testemunho de João quando os judeus enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para o interrogar: quem és tu? Nós sabemos, meu irmão e minha irmã, João tinha uma grande admiração das pessoas. As pessoas nutriam essa admiração e respeito por João. Mas em momento algum, João usurpou da sua missão para ocupar um lugar que não era seu. Por isso o Evangelho diz assim: ele confessou e não negou: eu não sou o Cristo. Perguntaram-lhe: quem és então? És tu Elias? Ele disse: não sou. És o profeta? Ele respondeu: não. Disseram-lhe então: quem és, para darmos uma resposta aos que nos enviaram? Que dizes de ti mesmo? Disse ele: eu sou a voz que clama no deserto: endireitai o caminho do Senhor. Portanto, João sabe qual é o seu lugar. Ele não deseja ocupar o lugar que é de Cristo, mas ao contrário, ele tem a consciência de que a sua missão é ser voz que grita no deserto. Nós já refletimos e já falamos várias vezes do significado do deserto. O deserto é o lugar da prova, onde a vida é árida, é difícil, onde a vida é escassa, mas ao mesmo tempo é ali o lugar onde nós fazemos o nosso encontro pessoal com Deus e contamos com a graça de Deus, porque a vida só é possível com a graça de Deus. Portanto, João se coloca como essa voz que tem força de transformação. Mesmo o deserto sendo um lugar árido e sem vida, a voz ecoa. É ali onde as expectativas humanas se esvaziam que brota a verdadeira esperança divina. Por isso, voz que grita no deserto: endireitai o caminho do Senhor. E aí, em seguida, o Evangelho vai dizer: alguns dos enviados eram fariseus, perguntaram-lhe ainda: e por que batizas, se não és o Cristo, nem Elias, nem o profeta? E João respondeu: eu batizo com água. No meio de vós está alguém que não conheceis, aquele que vem depois de mim, do qual não sou digno de desatar a correia da sandália. Isso se passava em Betabara, do outro lado do Jordão, onde João batizava. Portanto, João é um homem consciente da sua missão. E como eu disse, jamais quis usurpar da admiração que as pessoas tinham por ele para ocupar o lugar que não era dele. E nós, hoje na Igreja, precisamos ter muito cuidado para não deixarmos ensoberbecer e querer ocupar o lugar que é de Cristo. Nós somos testemunhas da luz e não a luz.
assim como João tinha essa consciência de que ele veio para dar testemunho da luz, mas ele não era a luz, ele não era o Cristo. Ao contrário, a sua missão era fazer com que Cristo crescesse e ele mesmo diminuísse. Aprendamos de João o caminho que ele nos aponta para que, de fato, Jesus possa encontrar espaço em nosso coração. Meu irmão e minha irmã, com o coração cheio de gratidão, queremos concluir este nosso encontro de fé ao redor da Palavra de Deus, onde os nossos olhos estão voltados a essa figura tão importante, a figura de João Batista, como aquele que prepara imediatamente os caminhos para a vinda do Senhor, voz que grita no deserto. Voltemos o nosso olhar ao Divino Pai Eterno e façamos a nossa prece de gratidão. Pai Eterno, Deus de bondade, te agradecemos por este encontro de hoje ao redor da Palavra de Deus. Ilumina-nos com o teu Espírito, para que tenhamos o discernimento e a coragem de colocar em prática a palavra proclamada. Ajuda-nos, Pai Eterno, a permitir que esta voz que grita no deserto transforme o nosso coração, endireite as vias da nossa vida para bem acolher teu Filho Jesus que vem ao nosso encontro. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.